para você ligado na Globo. E a bola vai rolar. Estádio lotado. Daqui a pouco o Caio para contar para a gente a avaliação que ele faz dos dois times. Daqui a pouco todos os detalhes para você. Futebol na Globo, aqui é emoção. Bola em jogo para você ligado na Globo. Começa Péricles Bassol, apita o jogo. Os bandeiras são de Santa Catarina, o Kleber Lúcio Gil e a Nadine Bastos. O Péricles é do Rio, está apitando por Pernambuco. Aí é que é o perigo, ó. Posição legal na observação do bandeirinha. Bateu pro gol. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Protegeu, tocou na direita. E agora tenta ser rápido no contra-ataque. Que passe. O corte foi feito. Como normal. Houve um desvio em escanteio. Bola para o fundo do gol. A 0. Era um jogo controlado. Um lance isolado acabou fazendo gol até aqui. Thiago Real. Tenta a jogada. O goleiro. Esse goleiro é bom. Ele de vez em quando aparece, ele cresce. Ele vai para os lances. Com muita coragem, tem elasticidade, faz uma boa defesa. O goleiro aparece bem. Ficou gigantesco. Foi escanteio. Resolve bater pro gol. Ele vai para cima mesmo. Rolou para quem vem de trás. Futebol na Globo aqui é emoção. Sadia, escondidinho, congelado sem conservantes, deliciosamente saudável. Saiu jogando lá pelo lado direito.
defesa do goleiro. Alex abriu para receber. Ele vai para cima. Faz o corte. A agressividade de brigar mais pela vitória, ela não vai pelo caminho de ficar o jogo mais feio. Pode ser assim também, mas a primeira opção é o jogo continuar fluindo leve, bonito, com toques bons toques, né? Mas com uma agressividade maior, chegar mais perto. Ainda chega pouco na área, né? Chega pouco na área, chuta pouco no gol, tem que ser jogado individual. Comete a falta. Vai tomar amarelo, né? É. Saiu na cobertura, não saiu no tempo certo, foi obrigado a fazer a falta. Vai chegar a bola limpa. Ó, já jogou esticada a bola para tentar o contra-ataque. Botou na frente, botou bem na frente. Tenta a jogada. E agora sim, o árbitro apita o fim do primeiro tempo. 1-0 no placar. Bola em jogo para você. Ligado na Globo, começou o segundo tempo. Bateu pra frente, a bola tá em jogo. Alex abriu pra receber. Aí tem que tomar cuidado. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Esquece a bola, ataca somente o adversário. Falta muito, claro. Um erro grande da arbitragem. Pode até arriscar um chute. Thiago Real. Que passe. Elias. Arruma, encara a marcação, dá uma gingada. Roger. Pro gol! Bola pro fundo do gol! Então vamos embora, que é jogo para prestar muita atenção. O jogo ganha um clima, uma atmosfera diferente. Todo mundo de olho arregalado, ligado. É, agora é o seguinte, agora é outro jogo. Dá uma esquentada no jogo. Você passa a testemunhar, presente aqui no teu dia a dia, um jogador consagrado internacionalmente. E na hora do jogo, bola pro fundo do gol. Empate no placar. Há uma carga emocional que é perceptível, né? Fácil de se notar que não é um time tranquilo. Sabe o peso, sabe o tamanho da necessidade, da importância do resultado. Fipa! Os bandeiras estão espertos. Estão trabalhando bastante e até agora mostrando uma boa precisão em relação às suas marcações. Aí a gente vê mais um acerto. Ele estava adiantado em relação à linha do penúltimo defensor. Agora ele marca um impedimento. Esse é um procedimento dos novos tempos do futebol. Faz o lançamento para o campo de ataque.
Protegeu, tocou na direita. Ó, já jogou esticada a bola para tentar o contra-ataque. Não obteve sucesso. Você jogou no meio-campo e na lateral. Corre mais aonde? Não, os dois fazem o mesmo tipo de treinamento. Tanto os jogadores... Não, mas eu digo no jogo, no jogo. É, o lateral na minha época eu era obrigado a atacar e defender. É. Não tinha essa... O meio campo corria menos quilômetros. É, o meio campo você talvez até ocupasse mais os espaços, mas na lateral você tinha que estar... Como eram os homens de desafogo, você tinha que estar sempre se apresentando numa virada de jogo. Terminava você correndo, Kleber, na verdade, praticamente a mesma distância. Esses 10, 11 quilômetros. É, por aí, por aí. Tenta a jogada. Falta marcada. Pediu, né? Cartão bobo. A gente vê triangulações. Não somente quando tem que sair com a bola, porque não é um time que pega a bola e joga lá para frente, né? Que rifa essa bola. E agora tenta ser rápido no contra-ataque. Temos 45 e mais os acréscimos que vão ser anunciados agora pela equipe de arbitragem. Segurou, perdeu a bola. Dominada pelo Maicon. Posição legal na observação do Bandeirinha. Faz o lançamento para o campo de ataque. Alex chega cheio de vontade e consegue o corte. Aí é que é o perigo, ó. Que passe! Abriu para receber. O árbitro apita o final do primeiro tempo. E a bola está em jogo neste segundo tempo. Alex vai fazer o lançamento buscando o campo de ataque. Posição legal na observação do Bandeirinha. Intensa disputa por cada bola.
Reclamação não falta. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Ó, já jogou esticada a bola para tentar o contra-ataque. Só para deixar claro, isso é falta, né? Não foi marcado. É, não entendi, ó, a interpretação do árbitro, porque... Por favor, né? Uma falta que, inclusive, merecia cartão amarelo, sem dúvida, sem replay. E o árbitro não marca a falta. Vamos aos pênaltis. Vamos aos pênaltis. Bola dominada pelo Maicon. Bola dominada pelo Maicon. Bateu pro gol! E sai na frente. Larga na frente nas penalidades máximas. Ele foi sensacional na bola. Goleiro pega! Ele foi sensacional na bola. Ele foi sensacional na bola. Tá colocado para a cobrança do pênalti.